dados a todo momento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Olha para o Senhor Jesus. Adora. Adora Ele. Ele é o nosso Senhor. Ele é o nosso Salvador. Tudo é teu, Jesus. Tudo pertence a ti, Senhor. A nossa vida é tua. Tu és o centro da nossa vida. Tu és o centro da nossa história, Senhor. Convido você a erguer teus braços. E como nunca você fez, como você nunca fez, entrega a sua vida a Jesus. Entrega a sua vida para Ele. Entrega a sua vida a Jesus. Essa noite. Entrega teu coração a Ele. Ele é o centro. Ele é o centro. A Ti a nossa vida, Senhor. A Ti a adoração. Nós somos todos Teus. Nós nascemos para Te adorar, Deus. Nós nascemos para Te glorificar. Ergue teus braços para Jesus. Entrega a sua vida para Ele. Não vou mais tirar. Não vou mais tirar os meus olhos de ti. Vou o quê? Vou me apaixonar outra vez. Que o meu viver, Senhor, seja para Jesus. Amém?
Ele é o dono das nossas vidas. É Ele quem manda em você. É Ele quem manda em nós. Ele precisa voltar a ser o centro da sua vida. Preste atenção. Com Deus não tem negócio. Repete comigo: com Deus não tem negócio. Deus não dá um jeitinho, viu? Ou seja, Ele não aceita ficar em segundo lugar na sua vida. Ele não aceita ficar depois do seu marido, ficar depois dos seus filhos, ficar depois do seu trabalho. Eu não vou orar porque eu tenho que trabalhar. Eu não vou para a igreja porque eu tenho que trabalhar. Eu não vou para a missa porque eu tenho que passear, eu tenho que ficar com a minha família. Veja, Deus não aceita ficar em segundo lugar. E se você deixou Deus ficar em segundo lugar na sua vida, você pode ter certeza de uma coisa: o diabo já tomou conta do seu coração. Se você hoje fizer com que Jesus sente no trono do teu coração, o primeiro, mais que os amigos, mais que a família, porque aquele que não ama, aquele que ama pai e mãe mais do que a mim, não é digno de mim. Você quer seguir Jesus, sim ou não? Não está aparecendo. Você quer seguir Jesus, sim ou não? Ergue teus braços mais alto que você pode e diga: a partir de hoje, Senhor, Tu és o centro da minha vida. Tu és o primeiro. Depois vem trabalho. Depois vem estudo. Depois vem família. Depois vem amigos. Depois vem lazer. Mas a partir de hoje, nada mais vai tirar o Senhor do centro do meu coração. Olha para Ele, olha para Ele e diga: Tu és o centro da minha vida, Jesus. Tu és o centro. És o quê? Da minha alegria. Esse dia vai ficar marcado na sua vida. O dia em que Jesus se tornou o primeiro. O primeiro. Diga: sim, Jesus. Hoje é o dia que o Senhor toma o primeiro lugar na minha vida. Recebe a bênção de Jesus.